If I got every word perfectly weighted. Oi, minha gente, tudo bem aí com vocês? Eu espero que sim, que esteja tudo na santa paz de Deus aí na sua casa, na sua família. Comecinho do dia, sábado por aqui, gente, como vocês sabem aí, dia de sábado eu gosto de acender o fogão a lenha, fazer uma comida mais caprichada, gosto de fazer alguma coisa diferente, porque caprichar a gente tenta caprichar sempre, né? Porque no domingo acaba que eu tiro mais pra descansar, né? Meu marido assa uma carninha aqui na churrasqueira pra gente, a gente faz só alguma coisa pra acompanhar, a não ser que vá vir, né, alguma visita, alguma família, alguém diferente que venha visitar a gente. Aí, às vezes, eu até acendo, sim, o fogão a lenha, porque as pessoas, né, que nem a família se vem, gostam de comer a comida da gente, né? Mas quando é só a gente mesmo que vai passar o domingo por aqui, então a gente acaba fazendo alguma coisa diferente. E eu não cozinho como eu cozinho todos os dias, pra dar uma descansada mesmo, né, gente, dessa parte da cozinha. E ontem eu já deixei, gente, um pernilzinho ali de leitoa pra mim assar. Eu já deixei temperado, acabou que eu até queria gravar temperando, mas depois não deu, tava bem corrido, bastante coisa, dia de sexta-feira é bem cheio, né? Mas eu vou mostrar ali depois pra vocês como que eu temperei. Temperei bem simples mesmo, sabe? Aí eu tô de saída agora pra cuidar da bicharada, né? Vou ali tratar das galinhas, tirar o leite, a horta hoje, gente, eu não vou molhar. Eu deixei bem molhadinho ontem de tarde e a minha água, gente, tá vindo bem pouca, sabe? Precisa subir lá arrumar. Só que tá vindo. E agora eu não vou ter tempo, gente, pra subir lá arrumar. Porque eu tava aqui mostrando as compras pra vocês, depois eu ainda tenho que guardar essas compras, eu tenho que cuidar dos bichos, depois, né, dia de sábado que a gente faz almoço é mais corrido, então eu vou deixar, meu marido falou que na parte da tarde ele chega, ele sobe lá arrumar, porque tá vindo um pouquinho mais pro gasto da casa dá, então eu não vou jogar água lá na horta. Geralmente, mesmo quando eu jogo água à tarde, eu ainda gosto de jogar mais um pouquinho de água de manhã, só pra ficar bem encharcadinho, mas não tem problema, porque já tá molhado. Aí de tarde, aí eu molho de novo, né, depois que ele tiver arrumado, que tiver vindo a água direitinho. É assim mesmo, sabe, gente, a água da roça é assim, a gente usa água de mina, né, e é uma água muito boa, uma água muito purinha, muito limpinha, só que às vezes dá algum probleminha nos canos, às vezes, né, entope, às vezes desemenda, essas coisas assim, é normal acontecer. Mas é isso, gente, eu espero que vocês gostem aí de acompanhar mais um pouco, mais um dia aqui da minha vida, mais uma rotina aqui, né, do meu dia, e vamos lá. Lembra de deixar o like aí no vídeo se você gostar, de se inscrever no canal se ainda não for inscrito, tá assistindo, tá gostando, ainda não se inscreveu? Clica lá naquele botãozinho inscrever-se e já aproveita para ativar aquele sininho que tem lá para chegar todos os vídeos aí que eu postar para vocês, tá bom? E compartilhar também, se tiver alguém aí da família, algum amigo, que você fala assim, olha, vai assistir a Tamires, vai distrair, vai gostar, então você compartilha. Vamos lá para mais um dia. Vou começar tratando da galinhada, que tá tudo aqui esperando, ó. Enquanto a gente não joga o milho, gente, elas não saem andar, fica aí esperando. Aqui tá o Tom também, bom dia, menino, bom dia! Bom dia! Calma, calma, calma! Bom dia! Bom dia! Bom dia! Tudo bem com você? Vamos lá colocar a ração pro Tom também? Vamos colocar a ração pro Tom? Vamos! Vamos colocar a ração pro Tom também? Tô tratando aqui da galinhada agora, gente. E tem bastante pessoas que me perguntam aí, né, sobre como eu trato, como eu cuido aqui das galinhas. Olha, gente, eu trato das galinhas com milho, né? Eu jogo dois baldinhos desse daqui, ó, de milho de manhã e um à tarde. Eu trato duas vezes no dia, de manhã e à tarde. Eu não dou ração de postura para as galinhas,
Porque as minhas galinhas caipiras aqui, elas são soltas, então elas botam bem. Mas para quem tem galinha fechada, pode estar dando sim a ração de postura que ajuda elas a fortalecer para botar, né? E é bom separar e dar só para as galinhas, né? A ração de postura. Terminei por aqui, gente. Já joguei ali comida para os franguinhos também. Os franguinhos, eu mantenho eles fechados à noite e solto eles durante o dia, porque eles já estão grandinhos. Eu trato dos franguinhos, né, os pintinhos, com ração de crescimento. Eu misturo metade ração de crescimento, metade quirera. Jogo milho também, porque daí a mãe come o milho. E os franguinhos, conforme vão crescendo, já começam também a comer o milho. E a água sempre limpinha. Eles crescem, que é uma beleza, tudo sadiozinho. Uma dúvida que o pessoal aí me pergunta nos comentários, eles falam assim: Tamires, aqui eu trato das galinhas com ração e daí as galinhas não querem comer milho. Geralmente, gente, acontece mesmo. Lá na minha mãe também, ela tem as galinhas fechadas e ela dá ração para complementar, né, para fortalecer um pouco as galinhas, e acontece isso mesmo. Uma dica é você jogar o milho primeiro, né? Porque as galinhas, elas são muito esfomeadas. Então, joga o milho primeiro, né? Aí elas comem, só depois põe a ração. Talvez ajude, né, elas a acostumar comer o milho. Mas as minhas, como são soltas, elas gostam muito de milho mesmo, sabe? Vocês veem que a gente joga o milho, elas dão conta de tudo. Pode jogar a quantia que quiser que elas comem, sabe? Aí aqui, ó, eu vou. Uma estradinha gostosa, gente. A gente vai caminhando. É uns 3, 4 minutinhos, eu já chego no rancho para tirar o leite. E há uns vídeos atrás aí, eu tava contando para vocês, né, que o pessoal da rede de luz aqui, a nossa rede de luz aqui, energiza, gente. Eles estavam fazendo limpeza na rede. E olha só, gente. Eles cortaram tudo, os galhos e árvores que tava relando, sabe, nos fios. Porque aqui, gente, não podia dar um ventinho que acabava a luz. Então, eles fizeram a limpeza no bairro todo. A gente fez o pedido, sabe, para a companhia, e eles vieram e limparam tudo. Agora tá uma maravilha, gente. Não acaba a luz mais, sabe? E aqui eu já vou chegando, ó. Atravessando esse mata-burro, já é o pasto onde fica a vaca que eu tiro leite. Que foi? Que foi? Oi, menino. E eu, gente, não tô conseguindo trazer o Tom junto. O Tom ama vir, né? Eu sinto falta de trazer ele. Mas dois motivos, gente, que eu não tô conseguindo trazer o Tom. A labareda não gosta de cachorro de jeito nenhum. Gente, ela fica nervosa. Ela, a pata da frente, sabe? Ela passa no chão assim e ela fica esperneando pra tirar o leite. Ela não gosta, sabe, de cachorro. Até para apartar, a hora que meu marido vem à tarde, ele não pode trazer o cachorro, gente. Senão nem apartar não consegue. E outro motivo é que vocês viram o cachorrinho da vizinha que saiu ali. Ela arrumou faz pouco tempo. É um cachorrinho pequenininho. Agora ele já tá maiorzinho, mas ela arrumou, ele era bem pequenininho. E o Tom, gente, fica querendo bater nele. Aí eu não posso trazer, porque vocês imaginam se o Tom dá um bocado nele, né? O Tom é bem grandão. Agora ele tá maiorzinho, mas até esses dias atrás ele era bem miudinho. Então, se o Tom dá um bocado nele, vai machucar, né? O cachorrinho da vizinha. Daí, por isso que por esses dias não tô conseguindo trazer o Tom. Infelizmente. Mas, eu acho que a labareda não vai se acostumar, não, gente, com o cachorro. Porque ela não gosta mesmo, tá? De jeito nenhum. Mas, né, assim que eu trocar de vaca, porque a Amora já não gostava. Trocar assim que eu digo que, né, a gente para de tirar leite de uma, porque o bezerro fica velho, e vai tirar leite de outra. Aí, né, aí eu trago ele. Aqui estão as meninas todas me esperando. Labareda, Lolita e Amora, gente. A Lolita e a Amora agora já estão podendo ficar junto, né? Pra quem acompanha aí há mais tempo, pra quem não acompanha, a gente separou a Lolita.
essa vermelhinha, é filha da amarelinha, da Amora. Só que esses tempinhos a gente teve que separar elas para a Lolita parar de mamar. Porque a Lolita já tá do tamanho dela, né? Aí agora, a Lolita já esqueceu do mamar, né, Lolo? E ela já vem e fala assim, eu sou um amor, eu sou mansinha, gente. Eu gosto de lamber. O quê? Tá brava hoje? Então, gente, aí agora as duas já estão podendo ficar juntas. Porque a Lolita esqueceu o mamar, né? Já desmamou. Aí agora tá mãe e filha juntas. E a Amora tá tão bonita, gente. Porque desmamou, aí ela engordou, criou força, né, Amora? Agora tá bonita, bonita, olha só. E é isso, gente. Eu vou tirar o leite. A labareda. Ó, labareda. Nada de ficar brava com ela. A labareda tá com umas manchinhas, gente, do lado, assim, ó, no pelo. Mas é só mancha, gente, do pelo. Não tem berne, não tem nada aqui, não, ó. É porque quando a gente comprou ela faz bem pouquinho tempo. E ela tava toda cheia de bernes, ó. Aí o meu marido curou e aplicou remédio. Só que durante um bom tempo fica as marcas, né, no pelo. Mas não tem nada ali, tá tudo saradinho. Só que o pelo leva bastante tempo pra recuperar esses lugares que fica assim... É, com bernes, né? Deixa eu ir aqui cuidar delas, gente, que elas ficam agoniadas querendo comida. Olha só, vem que vem correndo. Terminei de tirar o leite e já coloquei trato aqui para mãe e filha também. Olha só as duas aí, comendo juntinhas. Coloquei o trato delas aqui nesse coxo de fora, porque eu tô deixando elas soltas, gente, aqui no pasto maior, sabe? Tô deixando aqui o pastinho menor, reservado só pra labareda e o bezerrinho, né? Porque daí o pastinho fechado é mais fácil pra gente tá apartando depois, sabe? E a Amora com a Lolita é bom, né? Que fique solto aqui no espaço maior. Porque tem mais pasto, né? Pra elas pastar. Aí a labareda também, a hora que a gente aparta, daí a gente já solta ela no pasto maior. Esse pasto aqui, gente, não é nosso, é alugado. Tem bastante gente que tem dúvidas, gente nova que vai chegando, a gente tá sempre falando... Mas tem sempre gente nova chegando, ou às vezes não assiste o vídeo, né? Tem vídeo, não é todos os vídeos que dá pra assistir. Aí, esse pasto aqui é alugado. A gente aluga aqui pra colocar os gados, porque a gente tem os gados, não tem terreno, então a gente aluga. Agora eu vou soltar aqui a labareda com o baby dela, ali no pastinho. Cheguei do rancho e nem pra dentro eu não fui, gente. Eu fui direto lá na horta tirar um cheirinho verde, ó. Tirei salsinha, tirei cebolinha. Já tô tendo beterrabas também pra tirar, gente. Olha só, já tá aqui, ó, do tamanho da minha mão, ó, a beterraba. Coisa mais linda, tá uma delícia. Essas beterrabas novinhas assim, fazer, né, pra gente comer no almoço. E tirei também um pé de alface. Não tirei muita coisa, porque é só pro almoço. Então, é só isso mesmo que eu vou usar. Agora eu vou pra dentro, que eu aproveitei que eu já tava de sapatão, sabe? Nem já fui direto lá na horta.
Já passei aqui pra forma, gente, ó. É um quartinho de leitoa. No vídeo eu não sei se dá pra ter noção, mas é bem pequenininho, gente, ó. Eu temperei com bastante alho, pimenta do reino, orégano e esse tempero pronto aqui, gente. Esse daqui, como já tem sal, para cada quilo de pernil, eu coloco uma colher rasa desse tempero ou sal, tá bom? É assim que eu tempero. Aí, eu gosto de abrir uns buracos na carne aqui, ó. Eu abri um buraco aqui, abri outro aqui, ó. E eu encho com tempero, sabe? Só ficou faltando mesmo a salsinha, que eu vou colocar agora, ó. Aqui eu coloquei bastante alho com tempero aqui dentro. Eu gosto de colocar a salsinha assim na hora de assar, porque fica mais cheiroso, sabe? E também suco de uma laranja, que fica bom, gente, combina demais, sabe? O suco de laranja em carne assada dá um sabor bem gostoso. E eu gosto de colocar assim, nesses furos que a gente fez, a gente coloca dentro. E aqui prontinho, gente, já tava desde ontem, né? É bom temperar um dia antes e deixar de um dia pro outro. Eu viro, né? Eu asso com a pele pra cima. Aqui eu vou colocar papel alumínio e levar pro forno, gente. Vou deixar bastante tempo em forno, assim, não muito alto, sabe? Temperatura não muito alta. Daí vai assando devagarinho. E fica mais saboroso e a carne mais macia. Se bem que esse aqui é novinho, né? Então, de todo jeito, fica mesmo. Bem macinho a carne. Eu já acendi o fogão a lenha aqui agora, gente, para começar o almoço. Já fritei aqui uma calabresa. Acabei de colocar alho e cebola, porque eu vou fazer um tutu de feijão, um arroz. Piquei umas coisas aqui também para fazer uma farofa, porque sempre que eu faço carne assada, eu gosto de fazer farofa. O pernil tá aqui, gente. Olha, eu acho que tá fazendo 1h30, quase 2 horas já, que tá aqui com o papel alumínio. Ó, eu coloquei aqui a 250 graus. Daqui a pouquinho eu vou abrir para me dar uma olhadinha como que tá. Por aqui, gente, dia de sábado, tudo na tranquilidade. Olha aí a Dona Leste passeando por dentro da nossa área, né, Ingrid? É. Oi, gente. A Ingrid tá cuidando aqui, gente, de umas mandioca, porque eu vou colocar para congelar, sabe? Aí, só que tava um pedaço muito grande, né, Ingrid? Sim. Aí eu pedi pra ela dividir pra mim, porque a mandioca congelada, depois a gente já tem que jogar direto na água quente, né? Sim. Aí depois você passa elas na água e divide, eu acho que dá umas 2 ou 3 quantidades, né? Ah, dá. Pra congelar. E a Nathalie com a Yasmin, gente, pegaram ali alface. Eu fui na horta também buscar cenoura, porque eu não tinha tirado cenoura aquela hora. E pra fazer a farofa, a gente precisa de cenoura, né? E fui lá tirar a cenoura. Elas estão cuidando aqui pra mim. Olá, meninas! Olá, gente! Olha aí, a Yasmin cuidando das cenourinhas, né, Mim? Sim. E a Nath ali, gente, lavando alface. Tá uma ventania, né? Tá. Mês de agosto é mês de muita ventania por aqui. Olha aí, já tá com a alface lavadinho, né? Já. A Nathalie e a Yasmin essa semana griparam, né? Sim. Hoje que amanheceram boas, né? É. Agora já estão bem boas, gente. Meu marido ainda tá bem gripado, sabe? Mas já tá melhor também. Mas nele deu mais forte, sabe? Mas ele já tá assim, sarando, sabe? Quando fica aquele restinho assim de rouquidão e tudo. Mas eu e a Ingrid não ficamos com gripe, né, Ingrid? Não. É a mudança de tempo. Essa semana teve mudança de tempo. E daí tem pessoas que ficam gripado com a mudança de tempo, né? Sim. O Cláudio tá também. Sim.
Cláudia é o rapaz, gente, que passa vendendo as coisas dia de sábado, né? É. Ele vende banha de porco, ele vende linguiça. Nossa, ele tava gripado. Nossa. Umas par de gente por aqui ficou, sabe, essa semana com a mudança de tempo, com gripe. Aí nessa panela aqui eu vou fazer a farofa. Eu já piquei aqui calabresa e bacon. Já coloquei um pouco de gordura na panela, porque esse bacon e essa calabresa são bem assim, sequinhos, sabe? Não soltam muita gordura. Aí eu vou deixar dar uma fritada aqui primeiro, pra depois eu vim com o tempero. Eu gosto de colocar alho, cebola. Meu feijão já estava cozido. Aí eu vou fazer caldo nele, vou provar o sal e vou deixar engrossar o caldo. Depois eu mexo, né, o viradinho, o tutu. Nós aqui em Minas estamos acostumados a falar viradinho de feijão, tem gente que fala tutu de feijão, né? Que eu vou deixar ficar com um caldo bem grosso, aí eu mexo. Aqui nesses ingredientes da farofa, hoje eu vou colocar alho e cebola. Os temperos douradinhos aqui, eu gosto de colocar uns ovos, sabe, gente? Na farofa. Aí eu coloco assim, ó. E eu gosto de deixar o ovo dar uma leve cozinhada aqui pra depois eu vir mexendo. Aqui junto eu já vou jogar milho e ervilha. Agora eu já mexo. Já vou jogar aqui um pouquinho de salsinha, um pouquinho de cebolinha. Cenoura ralada. Não vou colocar sal, porque a calabresa e o bacon já são salgados e eu vou usar a farofa temperada aqui hoje. Então eu não vou pôr sal. E aqui eu já vou jogar a farofa. Mais um pouco aqui de cheiro verde. Se quiser tá colocando batata palha, eu não sei se eu tenho batata palha ali. Mas a batata palha depois que tira do fogo pode estar colocando. Eu não gosto de colocar muita farofa, porque a gente gosta da farofa bem recheada, sabe? Mas aqui eu acho que eu vou até colocar mais um pouquinho, sim. E tá pronto, gente. Olha que rapidinho, né? A gente faz uma farofa, isso daqui fica tão bom. Vou colocar mais um pouco de farofa. E daí, se sobrar também, já fica farofa, né? Pro final de semana, que é gostoso. Eu tô usando a farofa já temperada aqui, mas pode ser com a farinha de mandioca também. Ou até farinha de milho, que é uma delícia também. Farofa com farinha de milho. Olha só, gente. Acabei de tirar o papel alumínio do pernil, faziam 2 horas, gente, que tava ali no forno assando. Agora eu vou voltar pro forno só pra ele terminar de dourar, terminar de assar mesmo, porque cozido aqui já tá, ó. Eu vou colocar a farofa nessa assadeira aqui de pedra que eu tenho, que depois eu coloco o pernilzinho aqui em cima. Fica bonito, né? Eu sempre gosto, sabe? Quando eu asso pernil assim, fazer farofa e colocar em cima, ou frango assado,
Sempre que eu faço frango assado inteiro ou pernil, eu gosto de fazer a farofa. Aí eu vou deixar aqui, porque o pernil ainda vai terminar de chegar, né? O feijão já ferveu, gente, e eu vou mexer aqui agora o viradinho. Aí eu uso a farinha de milho no viradinho de feijão. Não coloco muita, que senão fica muito duro, sabe? Vou colocar só essa quantia só. E daí eu gosto de deixar aqui em cima do fogão fervendo de leve. Eu já fechei aqui a chapa. Ficar bem cozidinho. Vou jogar aqui esse cheirinho verde, salsinha, cebolinha. Aí, gente, o almoço pronto. Alface, a beterraba eu cozinhei, cortei aqui em rodelinhas. Tá muito saborosa essa beterraba, gente. Docinha, docinha. Aqui o arroz, o tutu de feijão que eu joguei um ovo aí. Também que é gostoso, o tutu de feijão com ovo. E o pernilzinho aqui, gente, o quartinho de leitoa assadinho com farofa, ó. Ficou bem douradinho. Chegou a pururucar aqui uns pedacinhos da pele, ó. Deve estar muito saboroso. É de dar água na boca, né? Um pernilzinho assim. E é isso, gente. Nosso almoço aqui. O pernilzinho que sobra a gente come aí no final de semana, né? Mas ele é miudinho.
still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid of all in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore. Oh, oh, oh. Still got your smell wrapped in my bed sheets. Don't wanna wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love. E eu vou voltando aqui, gente, para terminar esse vídeo com vocês. Agradeço aí o carinho, a companhia de cada um. Muito obrigada a você que assistiu esse vídeo, espero que tenha gostado. Deixo o meu abraço aqui para cada um de vocês que estão aí do outro lado. E quero mandar abraços também para um pessoal aqui que eu tenho anotado. Quero mandar abraços aqui para Marilene, ela me pediu para mandar abraços aqui para o neto João Vitor. João Vitor completando aí 15 anos. Então, parabéns, um abraço para você, João Vitor, que Deus abençoe e ilumine sempre aí os seus caminhos. Eles são lá de Arapiraca, Alagoas. Seguindo aqui com os abraços, quero mandar abraços para Maria Aparecida Gomes, que gosta aí de assistir a gente. Abraços também aqui para Débora, a mãe Madalena e o filho Cauã, eles são lá de Frutal, Minas Gerais. Abraços também para Tatiana e a filha Mariana, elas são lá de Diadema, São Paulo. Abraços aqui para a Adriana e a netinha Jasmine, elas são lá de Primavera do Leste, Mato Grosso. Abraços para a Keila e a mãe Creuza, também aqui para a filha Sabrina e os filhos Pietro e Gabriel. Eles são lá de Porto Esperidão, Mato Grosso. Abraços aqui para Daiane Guimarães e o esposo Diego e também a filha aí deles, a Alice. Abraços aqui para Estela, lá de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Abraços aí para Célia Rodrigues, que gosta de assistir a gente. Abraços para Elisa e o esposo Júlio César, eles são lá de Guarulhos, São Paulo. Abraços aqui para o Clóvis Vilas Boas, que gosta aí de assistir a gente. Abraços para Tereza Guzmão e a família, e toda a família da Tereza, eles são lá de Colombo, no Paraná. Abraços aqui para Edir Pereira e as netinhas, Emily, Rebeca e Sarinha. Deixa eu tomar uma água aqui, gente. Tô com a água aqui porque eu fiquei gripada e a voz tá arranhando, gente. Abraços aqui também para Catiane e o filho Cauê, de 5 anos, que gosta aí de assistir a gente junto com ela. Eles são lá de Upanema, Rio Grande do Norte. Abraços também para Arleide, lá de São Paulo. Abraços para Helena, lá de Vila Velha. Abraços aqui para o Rodrigo e a esposa Denise e também a filha Fabrine. Eles são lá de Farol, no Paraná. Então é isso, gente. Essa era a lista de abraços que eu tinha aqui para hoje. Segue aí mais algumas pessoas que ainda têm anotado aqui. Se por acaso eu não conseguir ver seu comentário, o seu abraço não foi nos últimos vídeos e nem for aí nos seguintes, você deixa lá anotadinho nos comentários para mim de novo. Todos que eu consigo ver, né? Eu mando aí, tá bom? O abraço. E é isso. Por aqui eu vou ficando. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.
Tchau, gente.